Eu acabei de separar aqui toda a clara e a gema do ovo. Com certeza esse ovo aqui ele não é artificial, né? Dá para perceber, não tem diferença alguma do ovo que nós compramos sempre, ó. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Tá rolando na internet aí que a China tá fazendo ovo artificial e vendendo pra gente comer. Vocês viram esse vídeo? Você acredita que um ovo desse, que a galinha bota não sei quantos ovos ao dia, ao ponto da China tá fazendo ovo artificial e vendendo pra gente? Vocês acham que tem a necessidade de comprar um ovo falsificado? Bom, eu andei aqui pelo Japão, pela onde eu moro, no supermercado, não encontrei esse ovo. Com certeza esse ovo vem da galinha e a procedência dele vem nas caixinhas escrito da onde estão vindo esses ovos aqui. Para quem viu esse vídeo e acreditou que esses ovos artificiais são vendidos para a gente comer, que é comestível, não, gente, esse vídeo não é verdade. Isso é apenas uns ovos comestíveis, é uns ovos que artificiais para criança brincar, para você se divertir, assim como tem várias outras coisas aí que você fica impressionada de ver. Nossa, como que eles conseguem fazer isso? Aqui no Japão tem muitas coisas assim, além do ovo, que eles criam. Por exemplo, peito, eu não sei por que eles criam muitos peitos. E aonde eu vou, eu sempre vejo coisas assim de peito que é tão real que você acha que até um peito de verdade jogado lá para vender, sabe? Então, se você aí tá achando que tá comprando um ovo artificial e você comeu esse ovo, fica tranquila. A China não ia importar ovo da China pro Brasil para ser vendido um ovo artificial, sendo que no Brasil a agropecuária é um dos lugares maiores do mundo, né? E também tem muita galinha aí no Brasil pra você tá comendo ovo artificial. Aqui no Japão, com certeza, é a mesma coisa. Meu esposo já trabalhou em granja de galinha e o que mais tem é ovo sendo jogado fora, porque dependendo da granja, eles não utilizam ovo, somente a galinha. Então não se preocupe, gente, que a China não tá nesse ponto de fazer ovo artificiais pra gente estar comendo. O vídeo de hoje foi esse, eu queria muito explicar isso pra vocês, porque eu acho que ainda tem muita gente que tá nessa dúvida, achando que os ovos são artificiais e você tá sendo enganado aí. Eu acredito que com certeza não, com certeza logo logo vocês vão estar vendo esses ovos artificiais sendo vendido aí nas lojas como uma pegadinha pra você tá enganando os seus amigos ou seu marido, achando que ele vai comer um ovo e na verdade o ovo não é de comer, é apenas de brincar. Tá bom? Se você gostou desse vídeo divertido, deixa aqui seu comentário que eu vim aqui compartilhar com vocês esse vídeo e deixar bem claro para vocês que tanto aqui no Japão quanto no Brasil e em outros países também, até mesmo na China, você não vai comer um ovo artificial, a não ser se você não quiser, né? Agora, se você quiser comer o ovo artificial, fica a seu critério, porque esse ovo não foi feito para ser digerido, tá bom? Bom, espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.